Quem está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. A Bíblia diz assim: filhinhos, não pequeis, mas se pecarmos, temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Maria não pode ser advogada. É um só advogado. Só tem um advogado perante Deus. Ele nos justifica de todo pecado. Ele nos purifica de todo pecado. Ele nos santifica de todo pecado. O sangue de Jesus Cristo tem poder, Porto Alegre. Se convertam. Deixe a idolatria. Deixe a feitiçaria. Porque se você morrer e o teu pecado não for lavado, esse sangue vai ser jogado no fogo eterno. Já pega umas matrículas. Corre. Corre para salvar a tua alma. Corre porque está morrendo quadros de pessoas por segundo. Corre para salvar a tua alma. A cada 40 segundos uma pessoa comete suicídio. Corre porque o diabo não está brincando. Ele sabe que tem pouco tempo. A Bíblia diz: ai dos moradores da terra. O diabo descerá até nós. Lembrando que, sabendo que pouco tempo resta. O tempo está acabando, porque Jesus vai voltar em breve. Porto Alegre, se converte. Porto Alegre, acorda. Deixa a idolatria do futebol. Essa idolatria maldita do futebol. Deixa essa porcaria. Os ídolos não valem nada. Esses malditos ídolos do futebol. Deixa de adorar os demônios. A Bíblia diz em Apocalipse 9:20, não querem se arrepender, porque não querem deixar de adorar os demônios, os seus ídolos. Deixe de adorar os demônios, Porto Alegre. Adore Jesus Cristo. Saia da frente dessa maldita televisão, que só tem demônio. Sai desse videogame, que só tem demônio. Sai desse cinema maldito, que só tem demônio. A Bíblia ensina o homem a ser homem. A Bíblia ensina a mulher a ser mulher. A Bíblia ensina o ser humano a ser um adorador. Adorador. Isso aí, quem vai falar uma coisa, vai. Vai com as fraldas na mão e quer ensinar o pregador. Vai com as fraldas na mão e quer dar conselho para Deus. Olha, você fica na cadeia, o diabo te ensina. Quem não aprende com Deus, aprende com o diabo. Desobediente a pai e mãe, ingratos, profanos, infiéis, caluniadores, detratores, difamadores. A Bíblia fala que no final dos tempos, as pessoas seriam malignas. No final dos tempos, iriam adorar os demônios. Não iam dar ouvido a voz do Senhor Deus. Teu pai dos ouvidos não suportariam essa doutrina, mas vai ficar no funk rebolando, vai ficar no estádio de futebol fumando maconha, bebendo cachaça, entendendo? Nós vamos para Deus, nunca entendendo. Para matar os velhos, arrepender dos seus pecados, nunca entendendo. Você vai morrer. Nunca te falaram isso? Você vai morrer? Ou você está achando que não vai morrer? Você está achando que o Papa vai fazer uma missa de 7º dia para salvar tua alma? Você está enganado? Você está achando que você vai reencarnar? Isso não existe. Jesus morreu, ressuscitou, voltou no mesmo corpo. Ele deu o exemplo. Quem é que você vai seguir? Neymar? Idólatra de futebol.
Quem é que você vai seguir? Seus artistas de cinema que devem vender a alma do diabo para ficar rico? Quem é que você vai seguir? Ei, o Marcelo, você quer virar para empresário? Quem é que você vai seguir? Quem é que você vai imitar? Seja meus imitadores, como eu sou de Cristo. Foi isso que o apóstolo Paulo me ensinou, imitar Jesus. Glória a Deus. O apóstolo João falou, devemos andar como Jesus andou. Devemos andar como Jesus andou, fazendo bem a todos, pregando a verdade, não sendo hipócritas, escondendo pecados debaixo do tapete. O profeta virou. Arrependemos. É chegado até vós o reino de Deus. Amanhã não existe. O dia de amanhã não existe. Está ordenado aos homens morrerem uma vez. E como você não sabe quando você vai, é melhor você consertar sua vida hoje. A Bíblia fala hoje, se você ouvir a voz do Senhor teu Deus, não endureça o seu coração. Aleluia. Sabe o que é sacrifício? Eu já vi pessoas subindo escada de joelho, pessoas atravessando passarela de 700 metros de joelho, pagando sacrifício, fazendo sacrifício de todo. A Bíblia fala que Deus se agrada de sacrifício. E mata a galinha velha, e mata o povo, mata crianças, faz um sacrifício de crianças. Este mundo é demonido. Não gostam de ouvir a palavra de Deus. Gostam de ficar na televisão assistindo a novela maligna. Não gostam. Mas a Bíblia diz, é melhor a repreensão falando a verdade do que o amor encoberto. Falsos cristos, não muitos. Sabe quem falsos cristos? Líderes políticos. Você está acreditando em quem? Lula? Você está acreditando em quem? Bolsonaro? Você está acreditando em quem? Gomes? Você está enganado. Falsos cristos, líderes políticos, falsos profetas, líderes religiosos. Você está acreditando em homens? E a Bíblia diz, todo homem é mentiroso. Só Deus é verdadeiro. Em quem você vai depositar sua fé? Em homens? Homens corruptos. Eles estudam, mas nunca chegam ao conhecimento da verdade. Fazem faculdade, mas não têm conhecimento da verdade. Quem é de Deus? Ouve a palavra dele. As minhas ovelhas, elas ouvem a minha voz. Sabe por que você não ouve? Porque você não é das minhas ovelhas. Pode. É os fortes que você jogava em cima. Os fortes não ouvem, não sabem que é Jesus que está aqui. Os fortes não sabem que é Jesus que está falando. Os fortes não têm discernimento da verdade, porque não tem o Espírito de Deus. Os fortes só sabem beber cerveja. Fortes só sabem deitar na cama da mulher adulta. Por isso que a Bíblia diz, meu povo está sendo destruído, porque faltou conhecimento. Você quer conhecer a Deus aonde? Na novelinha da Record? Você quer conhecer a Deus? No livro do Catecismo do Papa? No Alcorão de Maomé? Você quer conhecer a Deus? Do Evangelho segundo Allan Kardec? Não, senhor. É neste livro aqui, ó. É neste livro. Mataram os profetas, mataram os apóstolos,